guardado. Foi de frente, meu filho. Cortei 9 horas, hein? Mas eu tô morta de dor e eu tenho que compromisso na hora. Quer operar? Vamos lá? Sobrou como os outros. Os outros por hoje estão prontos. Entendeu? Mas sobrou os outros por ontem. Depois, sobrou muito. Rosa, mas tem todos os personagens. É. Eu botei.